Por que que aqui? Meu Deus. Não. Não vão. Olha aí como eu farmo V-Bucks. Mas missões salvo o mundo, daí eu vou ganhar os V-Bucks. Cada missão. Você ganha uma missão diária e defender um negócio lá. A missão era matar 500 zumbis. Eu ganhei, ó. Ah, tá vendo meu dinheiro? Classic Rowdy Jack subterfuge. Well played, sir. This is obviously a code. Que é uma coisa legal também, ó. Oh, Ray, Ray, Ray! Yes, sir. Is anyone else we have still pirates transparent? Now. Then I declare sea feast. What is? Meu Deus. Já era banido. Tá vendo aqui, amor? Hi. Ele é, amor. Tá mais alto que a voz? Normal, normal. Vou aumentar a minha voz então. Eu tô sem bateria, caramba, eu esqueci, carai. Esqueci. É que meu fone tá baixo. Tá muito baixo, agora tá bom? Agora tá bom? Olha, ele é uma bonitinha ali, ó. Pou! Beleza. Assim que se faz com a Eliama, você pega a Eliama e regaça ela, ó. Toma. Mais uma nessa Eliama palha. Mas eu não consigo, né, Eliama? Você toma aqui, ó. Pou. Deixa mais rápido também porque é muito blá blá blá. Pronto, ele é uma pirata, é exótica. Vai! Não é muita coisa, é muito caos. Puta vida, o que eu escolho? Forasteiro, construtor, sou viciado em construtor. Não gostou. Nada, não sei. Vai ser você. Merda, já tem. Alguém é um pirata, uau. Olha o V-Bucks aqui, ó. Eu farmei 200, tá vendo? Salve mundo, vale a pena, bem mais a pena. Tá, agora vamos pro bagulho certo. Vamos ver se você conhece o Emicida. Como é que sai daqui, né? Pronto. Você nunca ouviu falar do Emicida, amor? Nunca. Nunca. Nunca mesmo, amor. Caramba. Aqui, ó. Cadê? Tem uma musiquinha dele na loja. Acho que é essa. Aqui é a loja. Aqui é a musiquinha dele. Daí tem essa aqui também. Essa música de fundo. O
Mor. Você conhece um cara que faz vídeo pra internet, que ele faz tipo umas comidas gigantes e fica com uma reação sempre tipo igual, tá ligado? Que não mexe nunca? Sabe? Ele fica cozinhando, cortando, fazendo as coisas, olhando, sorrindo pra câmera sem olhar o que ele tá fazendo, tá ligado? Sério? Será? Ó. A cara do personagem, meu Deus, qual é? Nunca ouvi então. Ah, então bora logo pro evento. É que toda a loja muda todo dia. A loja muda todo dia, pô. Só isso aqui que continua. O resto mudou, ó. Do rock. Daí muda aqui também, ó. Ah, aqui mudou também, tudo muda. Isso aqui eu não sei. Isso aqui continua. É. Vai entender, né? Enfim. Ó. Vamos pro evento. Como é que joga o evento? Eu não sei. Vamos descobrir se tem como ainda, né? Popular. Como é que joga? Será que acabou? Tem o bichão. Daqui, ó. Let's go. Vocês já acabaram do caramba, que merda. Fiz bagulho e não tem. Vamos escolher um personagem pra ficar lá. Pronto. Brincadeira, vai fazer sentido. Esse é um que brilha, bonitinho. Você brilha. Com a capa. Vai jogar. Vamos, jogo, vamos. E foi. Dura um tempinho esse evento. Nossa, personagem feio isso aí, cara. Esse robôzão é feio, hein? Nossa, que lentidão. Ele tá indo na. Vai, ó. Tá bom.
Não dá para morrer. Tá aí, ó. Tamo aqui. Esse vai ser o lugar do show. Olha aqui, 26 segundos. Não, quase morri. Ai. Ah, não. Analisa pra ele. O que tá escrito aqui? Ah. Começou, amor. Ó. Oh. Salve! Saudações, senhoras e senhores! Diretamente da zona norte de São Paulo, Brasil! É isso mesmo! Brasil! Tô na favela! Até a porra. Mas o mundo todo pode ver onde tiver, aonde pisar, nós sempre vai seguir. É isso mesmo, Titi. O Zé Bobinho só pode falar. Só falar. Mas o mundo todo pode ver onde tiver, onde pisar, nós sempre vai seguir. Tipo assim, a pampa de tanta fofoca. Tamo na rua dando um salve, é tipo a Dona Irã. Saudosa maloca, canta a vida e conta as notas. Zica, brilha e foca, espanta os filha da... As intrigas desses pipoca e se arruma. Sorri e acostuma, ganha grana só pra mostrar que grana nenhuma é pela arte, não pelos prêmios. O cara foi censurado. Eita. A cabeça, aquecendo as naves com a mente fértil. A mil tipo um projétil, étil. Mete o louco que estouro pra nós é povo e as balas falam de li. É. A dupla preta, vrá, e os cordão à vista. Vim deixar claro que eu sou escuro. Tesouro raro num jogo duro. Meu fone tá chiando ou não? É chique, ó. Ah, futebol. Eita porra. Segura, segura. Ei. Vem pro fute, ó. Eita porra. Olha isso.
brigamos por pormenores. Na pista, pela vitória, pelo triunfo, conquista, sempre a glória. Uso o meu truque, entendeu? Gostamos de nós, brigamos por pormenores. Eita, perro! Eita. Que é isso, velho? Os picos pensam na conduta, então qual vai ser? Fala pra mim, cobra pesada os moleques. Quebrada é quebrada, vários combates. Beleza. Pra debate, então, tá na razão, mano. Pega a visão que eu tô te passando. E qual parte dessa história não era só nós que tava assim? Então, são tribos inimigas, exércitos e fronteiras. São guerras, são vidas quebradas, são ruas e ruas virando trincheiras. Se tomar, nós vai cobrar. Que é ouro por ouro, dente por dente. A chave é quente. Quente. Eita, bagulho, tá ficando quente mesmo, ó. Eita! Meu Deus, o bagulho tá louco. Que brisa! Fique preso. Eita porra. Eita. Não, sou eu mirando e matando a... Só que gritou a morte pela noite.
forte, saca? Que nunca fui forte assim. Meto terno por diversão. É subalterno ou subversão. Tudo era inferno, eu fiz inversão. A meta é o eterno, a imensidão. Como a beleza acumula, sou da telha, pastoreia, negra, ovelha, que bagulho dispersa. Polinização, pauta, conversa. Até que nos chamem de colorização reversa. Disse que dor que perdurará. Caraca, olha que doido. A missão é recuperar, curar e empoderar. Já foram muitos anos nessa tranca. Os pretos não choram, mas não levanta. Minha glória pingar a bandeira branca. Não cansa, garganta, antes não canta. Não, atenção, na nossa ascensão. Opressão, não tem outra opressão. Até tá tudo em pratos, digo sem sabão. A partir de agora é papo reto, sem rodeio. Olha direto nos olhos do preto, sem receio. Dizem que eu cruzei a meta pra mim, ninguém sai. Cheguei, rimei, ganhei. Escapei da morte, agora sei pra onde eu volto. Sei que não foi sorte, sempre que está morto. Não confio em ninguém, não, muito menos no outro. Dinheiro no bolso, isso tudo congelou. Foi antes do show, minha terra. Era um cômodo, incômodo, sujo de cômodo, dragão de cômodo, úmido, eu, homem da casa, aos 6 anos, morro do canto. Todo TV engordo, pronto pro lodo, tímido. Somos reis, mano, olha o som, eletrodo, sério. Topo, trombo, corvos num cemitério de sonhos, gratos à lei. Planos, troco de jogo, vendo. Rolo, pus a cabeça, prêmio, ingênuo. Colhi sorrisos e falei, vamos. É um novo tempo, momento pro novo. O sabor do vento, eu me movo pelo solo. Onde reinamos, pondo pontos finais da dor. Como Dorio, Anador, somos a luz. Pode crer, tamo construindo, suponho não. Creio, meio a mão, em meio à escuridão. Pronto, aceitamos nosso sorriso sereno. Hoje é o veneno pra quem trouxe tanto ódio pra onde tem. Quem costuma vir de onde estão? Às vezes não tem motivos pra seguir. Então levante e anda, vai, levante e anda, vai, levante e anda. Mas pensa que vai, que o sonho te traz coisas que te faz. É isso. Então levanta e anda, vai, levanta e anda, vai, levanta e anda, vai, levanta e anda. Sabe por quê, meu parceiro, minha parceira? Você é o único representante do seu sonho na face da terra. Se isso não fizer você correr, mano, nada vai, certo? Eu sei, cansa, quem morre ao fim do mês, nossa grana ou nossa esperança. Delírio é o equilíbrio entre nosso martírio e a nossa fé. Foi contra migalha nos escombros, lona preta esticada, vinchada no ombro e nada vim, nada enfim recria, sozinho, com a alma cheia de mágoa e as panelas vazias, irmão, sonho imundo, só água na geladeira e eu querendo salvar o mundo, no fundo é tipo David Blaine, a mãe assume, o pai some de costume, no máximo é um sobrenome, eu sou o terror dos clones, esses boy conhecem mais, nós conhece a fome, então, cerra os punhos, sorria, jamais volte pra sua quebrada de mão. E mente vazia. Quem costuma vir de onde estão? Às vezes não tem motivos pra seguir. Então levanta e anda, vai, levanta e anda, vai, levanta e anda. Mas pensa que vai, que o sonho te traz coisas que te faz. É o que te faz. Persegue. Então levanta e anda, vai, levanta e anda, vai, levanta e anda, vai, levanta e anda. Somos maiores, somos maiores, basta só. Que isso, a brisa. Que doido. Tenho sangrado demais.
Sonho mais alto que drones, combustível do meu tipo, a fome, pra arregaçar como um ciclone, pra que amanhã não seja só um ontem, com um novo nome, o abutre onda, ansioso pela queda, fim do mágoa, mano, sou mais que essa corpo, mente, alma, um tipo Ayurveda, estilo ave, eu corro no meio das pedras. Na trama tudo, os drama tudo, eu sou um drama tudo. Conclama se afastar da lama enquanto inflama o mundo. Sem melodrama, busco grana, curso. Capulanas, katanas, busca nirvana, é o recurso. É o mundo cão pra nós, perder não é opção, certo? De onde o vento faz a eita curva, brota o papo reto. Não deixo quieto, não tem como deixar quieto. A meta é deixar sem chão quem viu demais sem teto, vai. Tenho sangrado demais, demais. Tenho chorado, calma pra cachorro. Eita! Figurinha premiada, brilho no escuro, desde a quebrada avulso. De gorra tudo, morros, camarada, tudo. Ai. De peça no fogo, os piores impulsos. Só eu e Deus sabe o que é não ter nada a ser expulso. Pouco linhas no mundo, mas já quis. Sem o touro, nossa vida não vai, é de um cachorro triste. Hoje cedo não era um hit, era um pedido de socorro. Mano, rancor é igual um tumor, envenena a raiz. Onde a plateia só deseja ser feliz, saca? Com uma presença aérea, onde a última tendência é depressão com aparência de férias. Vovó diz, odiar o diabo é mó boi. Difícil é viver no inferno e vem à tona. Que o mesmo império canalha que não te leva a sério interfere pra te levar à lona. Então repite e diz: tenho sangrado demais, demais. Tenho chorado pra cachorro. Ano passado eu morri, morri. Mas esse ano eu não morro. Se Deus quiser, tenho sangrado. Eita porra! Demais. Permita que eu fale, não as minhas cicatrizes. Tanta dor rouba nossa voz, sabe o que resta de nós. Alguns passeando por aí, permita que eu fale, não as minhas cicatrizes. Se isso é sobrevivência, me resume a sobrevivência. Roubar um pouco de bom que vivi, por fim permita que eu fale, não as minhas cicatrizes. Achar que essas mazelas me definem é o pior dos crimes. É dar o troféu pro nosso algoz de fazer nós sumir. Tenho sangrado demais, demais. Tenho chorado pra cachorro. É isso. Ano passado eu morri. Então o cara ficou. Ah, tá, Deus. Tenho sangrado demais. Levanta a cabeça. Tenho chorado pra cachorro. Você entendeu? Ano passado eu morri. Mas esse ano eu não morro. Como diria Zé Limeira. Tenho sangrado demais, demais. Tenho chorado pra cachorro. Ano passado eu morri. Morri. Mas esse ano eu não morro. Se Deus quiser. Tenho sangrado demais. Tenho chorado pra cachorro. Tenho chorado pra cachorro. Senhores, nossa nave decola se despedindo nesse momento. Seu camarada homicida se vai agora, a gente se encontra por aí nesse mundão louco, certo? Aqui na ilha ou fora dela. A rua é nós. Valeu, Fortnite. Laboratório Fantasma se despedindo por aqui. Vai, se cuida. Até a próxima. Ano passado eu morri, mas esse ano eu não morro. Acabou.
É isso. Tava. Eu. Mano, você acredita que foi um criador que fez isso aqui? Eu apoiei o cara é brabo demais pra ter feito tudo isso. Ó. Cara é brabo. Eu também me senti muito louco. Muito foda. Agora conhece o MC daí. Pronto, agora conhece o MC. Quer de novo, falei. Apesar que dá pra ficar apertando e indo de novo no evento. Pronto, é isso, fim da live. Ou você quer ver outra coisa, sei lá. Achei muito top. Tem o Among Us do PS4, do, né? Uau. Cadê o... Tem vários, olha isso, cara. Que isso? Que isso, cara? Box. Eu não entendi. Deve ser, eu vou perder. Não sei. Depende. Acho que não. Eita, por que que eu virei um bot? Que é isso, cara? Ah, não. Meu Deus, a foto. Não, eu não quero. Eu vou conter o trap de escuta aqui ainda, velho. Não. Como é que sai? Ah. Eu vou perder, mano. Eu vou batalhar com esse cara aqui. Que? Ia de construir, fodeu. Que isso? Box fight, mano. Eita, de porra, tem que construir, eu não sei, mano. Eu não sei mais o que eu tô fazendo. Abre pra você ver. Abre. Ué. Construí, mas é ruim. Vou por aqui, ó. Eu nem sei o que foi isso, cara. Que bosta. Tem um mais de 13. Eu não vou jogar mais não. Tá louco, cara, que eu vou jogar 13. Não. Já. Eu não vou jogar mais não, cara. Como é que sai aí?
É isso, então. Brrr. Pensei que seria evento, alguma coisa, mas não. Quebra pau. Não quero. Quero ficar em paz, tá? Meu Deus, onde que eu tô? Uma foto do bugado aí, que merda. Bah. Quero ver se não tiver evento, eu vou dormir não, né? Vou desligar. Vamos ver. Franco, atiradores, defesa tática, dirigir. Corrida. Exploração, jogo de festa, zumbis, meu Deus do céu. Tem muita coisa. 1x1, não, diversão livre, não, escolha os jogadores. Que é isso? Box fight, não. Parkour. Popular. Escolha da Epic. Olha. Será que tem mais algum artístico? Não, cara. É, só morte, caos, destruição. Olha aí, só tinha um evento. No build, sem construir. Que isso? Parece ter outro jogo, ó. Não tem nada, é isso. Imposters. Por voz. Olha lá o negócio de impostor. não entendi nada. Enfim, é isso. Fui. Tenho chorado, pai.